Esse cara é um dos melhores no que faz. Ele foi vencedor do quadro Grana ou Fama no Faustão na Band. Ele vem aqui para mostrar para vocês que o que vocês pensam não vale de nada. É. Inclusive para elas. Cadê você? O ilusionista Felipe Gouveia. Chega mais! Felipão, você acha que o mágico é um mentiroso profissional? Não, que isso, João. O nosso trabalho, né, é encantar as pessoas, não enganar. Mas é verdade ou é mentira a mágica? É verdade. A mágica ela acontece na cabeça de cada pessoa, né, no coração das pessoas, né? Então, gente, eu quero ver se vocês vão adivinhar o que, que é. O mágico... Todo mundo, ninguém curte a mágica. A galera sempre quer tentar adivinhar o que, que você fez, não é? Esse é o maior desafio, né? As pessoas elas querem descobrir e eu tenho que fazer o possível para elas não descobrirem. Já descobriram, Felipão? São 20. Alguma vez? São 20 anos aí de carreira, eu já tive algumas dificuldades, né? Mas hoje eu trabalho de uma forma que eu sempre estou um passo à frente. Então tudo que vocês acreditam, ele vai provar o contrário. Inclusive essas duas, né? Pode mandar bala, Felipão? Bora, vamos? Então vamos que vamos. Antes eu quero agradecer, né? Obrigado pelo convite. Obrigado você. É um prazer estar aqui. É um sonho realizado aí, como já foi falado. Que isso, meu. Tamo junto, pessoal. Pelo amor de Deus. E assim, eu faço mágica e a minha mágica se chama Mágica Close Up, que é a mágica de perto. E eu até quero pedir para as meninas ficarem mais perto, João também. É, porque eu vi fazendo um negócio ali no camarim, eu fiquei meio com medo dele. Não. Fica tranquila, tá tudo bem. Tinha um fogo assim saindo. Meu Deus. E eu tô mais perto dele, entendeu? Só, última pergunta, Felipe. O mágico consegue fazer a conta do banco ficar maior ou não? Não, pera. Eu faço... Era a primeira coisa que você me pediu. Calma, pessoal. Eu faço mágica, eu não faço milagre. Mas tudo bem. Na verdade, desaparece vizinho também, sogra, essas coisas? Nossa! Não. Nossa, eu te pedi a receita. Apesar que eu não tenho sogra. São muitos pedidos. Eu não sou o gênio da lâmpada. Tô brincando, que é isso? Mas na verdade, eu trouxe. Hoje, um de especial, eu trouxe um objeto que é muito comum de nós mágicos, que é o baralho, né? Um baralho azul com as cartas azuis, né? Eu trouxe. Eita, acho que eu me confundi. Eu coloquei as cartas vermelhas no baralho azul. Mas é tranquilo, é só fazer assim, ó. Pronto. Que aí todas as cartas, elas ficam azuis, na verdade. Caramba! Mas olha, nós nem vamos usar o baralho todo, nós vamos usar algumas cartas. E eu vou pedir a sua ajuda, Paula, pode ser? Eu vou pedir pra você, por favor, contar... Tem que ir aqui na frente ou faço pode, aqui de trás? Pode ser daí mesmo, eu só quero que você conte quantas cartas tem, por favor. Peraí. Sim, sim, conte aí. Mais ou menos, você também pode ficar bem perto, tá, Bruna? Precisa ter medo. A Bruna tá desconfiada. Não sei. Quantas? Falar? Pode sim. 10 cartas, perfeito. Vamos fazer o seguinte, segura as 10 cartas aqui, ó, vou juntar elas aqui, junta você mesma. É porque tá grudando. É que o moço passou o negócio aqui. Mas tá tudo bem. Quer ajuda com o microfone? Tranquilo, 10 cartas. Paula, por favor, você vai ficar desse lado aqui e Bruna pode ficar desse lado, tá? Paula vai segurar as 10 cartas na sua mão e eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar desse monte aqui, 3 cartas e eu vou transferir pra sua mão de uma forma mágica sem encostar em você, Paula. Eu vou pegar aqui, ó. 1, 2, 3 cartas. Então, passo pra cá. A primeira é muito rápido, eu faço assim, ó. E ela já foi, percebeu? Não, eu fiquei só com duas. Fiquei só com duas, ó. A segunda também é muito rápida. Eu coloco ela aqui em cima, passo o meu dedo, minha mão, né? E pronto, também já foi, ficou só o valete de espadas. Decorem, valete de espadas, que eu ponho assim, ó. 1, 2, 3, pronto. E o valete de espadas também já foi. Colocando uma... Obrigado. Colocando uma carta em cima da outra. Paula, por favor, quantas cartas tem na sua mão? Vamos lá. Vamos lá, pode colocar assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13. Pera, dessas 13 cartas, Paula, calma. Você lembra qual foi a última que eu mostrei? O Ás. Valete de... Valete de espadas. De espadas. Só confere ali, só vê se a última carta foi o valete de espadas mesmo que foi. É sacanagem. Pera, quantas você contou, Paula? Quantas você contou? Eu tinha contado 10. 10 e agora? Tem 13. Junta essas 13 então com você. Porque agora eu vou fazer algo mais difícil e impossível. Eu vou transferir mais 3 cartas, Paula. É assustador, porque... Sem tocar em você, ó. Eu vou pegar aqui, tá ó. Tá aqui. Uma. Eu te ajudo. Duas. Três. Pode contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Não é possível. Tem algum espírito aqui. Olha. Ah, que chocante. E eu quero aproveitar. Bizarro, né? eu quero aproveitar essa oportunidade que eu tô aqui com vocês. Eu fiquei sabendo aí que vocês lançaram um hit, uma música aí que... Nova agora, né? É nova essa música. Amor, foi dezembro? Amor, sim, dezembro? Que foi lançado, lançamento? Não, sim. Quando... Foi, né? De dezembro. E aproveitando a minha oportunidade, estou aqui, vou pegar um autógrafo das duas aqui, pode ser? Oh. Muito bom. Só que eu não tenho um bloquinho, eu só tenho cartas, eu vou pedir para você... Bruna, agora, por favor, escolhe uma carta. Pode mostrar para todo mundo, inclusive para mim. Eu vou pedir para você fazer o seguinte, Bruna. Você vai escrever aí o seu nome e a Paula vai escrever o nome dela. Então, escreve de um lado, a Paula escreve do outro e eu vou... As duas são canhota, ela é canhota também. Olha aí. Ah. Isso é interessante. Pronto. Agora eu escrevo na mesma carta? Isso, por favor, pode escrever. Mas nas costas da carta. Eu posso ver, mas não tem problema. Porque eu vou... até porque eu já vi, mas essa mágica não vou adivinhar a carta, mas... eu senti, desde quando eu cheguei aqui no programa, uma conexão muito forte entre vocês. E isso é muito interessante. Porque essa... O que foi? Sim! Até por conta disso que elas gravaram aí uma música, e muito boa a música. E, aproveitando você, Paula, verifica a caixinha. É maldoso, né? Não, os caras são loucos. Você tá vendo? Não pode falar nada, só falar... Ó, dá uma olhada aqui, pode dar uma olhada, verifica a caixinha se tem alguma coisa, é uma caixinha mesmo aí, tudo certo, mostra lá pra câmera aqui, ó, isso. Não, não pisa não, mostra pra ela, pra ele ali, ó. A mágica do rapaz. Perfeito, ó, vou pegar a carta de vocês, colocar mais ou menos no meio, e eu vou pedir a sua ajuda também. Paula, eu vou colocar as cartas dentro do baralho, você vai fazer assim, ó, com seus dedos, isso, vai segurar firme aqui assim, ó, apertando, tá bom? Só que eu vou pedir pra você colocar um pouco, segura, assim, consegue apertar? Uhum. Levanta um pouquinho assim, ó, perfeito. E você, Bruna, lembra a carta que você pensou? Lembro. Nós vamos tentar usar o poder da mente agora. Bruna, eu quero que você pense na sua carta. Ou ela é preta ou ela é vermelha. Pensou? Mentaliza. E você, Paula, vai abrindo a sua mão aos poucos, tudo bem? E Bruna, você vai pensando na sua carta. E Paula vai abrindo, pode ir abrindo. Vai, pensa. Uau! Tem algum espírito aqui. É a carta, é? Não é possível. Mas é a carta que você pensou mesmo? Não, a carta que ela escolheu. Assinou. Que ela... Que assinou. Mas você pensou nessa? Que ele falou, vai pensando. Não, eu saquei que era essa. Eu pensei nessa. E na realidade, a mágica, ela acontece... Como eu disse, na mente das pessoas. Não, tô te falando que eu olhei dentro. Ó, a mágica, ela acontece muito na mente das pessoas. A mágica de proximidade, ela é muito legal porque ela acontece na mão das pessoas. E eu preparei agora essa apresentação especial para vocês. É um número que eu gosto muito e eu considero a mágica mais rápida do mundo. Eu vou pegar a carta de vocês assinada. Por exemplo, deixa eu ver aqui, ó, fechar aqui para vocês. Conseguem ver daqui, né? O público consegue ver aí também, a plateia? Carta assinada, ó, vou colocar em cima do baralho, assim, ó. Ou melhor, na sua mão, Paulo. Eu vou pegar qualquer carta, por exemplo, um 8 de ouro, sem assinatura, sem nada. É a mágica mais rápida do mundo, ó. 1, 2, 3. Que bizarro. Coisa melhor. Olha, essa foi... Uau. Não é possível. Aí, rapaz. Na verdade, essa carta... Não, pera aí. Não.
É mágica, Paulo, é mágica. Vou pegar e colocar aqui no meio. E eu vou pegar essa carta também, Bruna, e vou colocar no meio para tentar perder a carta de vocês aqui. Mas, como a mágica, como a música são artes parceiras, vamos falar assim, o importante de uma música quando você lança é que ela venha para o topo, sempre. Independente do tempo, do momento que você lança, não importa, ela não vai lá para baixo, ela não vai para cima, mas é sempre importante ela vir pro topo, né? É sacanagem. Mas é melhor, vou fazer uma marca para vocês verem o momento da mágica, que é mais fácil. Ó. Vou pegar a carta, vou amassar um pouquinho aqui, ó. E aí todo mundo vai conseguir ver. Então, inclusive a plateia consegue ver uma carta com vinco, ó. Conseguem ver aqui, ó? Conseguem? A carta vincada aqui. Paula, eu vou colocar o restante das cartas por cima. Pronto. Vocês não pisquem os olhos, tá? É o momento da mágica. Um, dois, três. Agora. Será que é a mesma carta? Ah, não. É palhaçada. Tá de sacanagem. Olha. É palhaçada. O pior de tudo é que eu tô aqui perto e eu tô, tipo, de bobeira. Eu não costumo repetir mágica, mas essa mágica é como a música de vocês. Não tem como não colocar no repete, né? Muito bom, tá contratado pra divulgar moda nova. Exatamente. Vou dar um corte, ó. Mostro lá o vinco, né? Carta dobradinha, empurro e vocês conferem comigo a assinatura, tal, aquele negócio todo. Não tá certo. Quer, né? Vou abrir um leque, tá aqui o segredo, Paula. O leque. E aí, ó, como na mágica e na música. Empurra até o final pra mim. A gente falou que o ideal é a música estar no topo, mas sabe onde tem que estar? Na boca da galera. Valeu, obrigado. Felipe Gouveia. Pelo amor. Ô Felipe, eu já vi vários mágicos na minha vida. Tem muito sucesso. Você é um dos melhores mágicos que vieram tanto aquele no Faustão na Band, quanto aqui no programa. Cara, parabéns pelo trabalho. É realmente... É incrível. Eu tô chocado. Eu já vi a vida inteira mágica, mas daqui... Foi fera. Vocês não acham, galera? Sem palavras. O que você achou, Paula? Bruninha? Teve bom. Sacanagem. Muito bom, gostei. Muito obrigado aí pela atenção. Nossa. De vocês. Obrigado à plateia aí pela atenção também. Pra mim, a mágica é... É vida. É vida. Ô, Raperipão. Obrigado. Volto sempre aqui, tá bom, meu? E no próximo bloco tem mais sucessos com Bruna Viola e Paula Fernandes.